Muito boa tarde, bem-vindos nesta Sexta-feira Santa à celebração da Paixão e também à adoração da Cruz em direto da Igreja de Santa Maria em Macedo de Cavaleiros. Hoje e amanhã, segundo uma tradição antiquíssima, a Igreja não celebra a Eucaristia. Vemos o altar que está totalmente despido, sem toalha, sem candelabro. E estamos nesta celebração a celebrar a Paixão do Senhor, que consta de três partes: a liturgia da palavra, a adoração da cruz e a sagrada comunhão. Convido-vos para podermos acompanhar nesta mesma celebração a nossa própria vida. Tragámo-la e coloquemo-la diante de Deus, tal como somos. Deus de infinita misericórdia, que pela paixão de Cristo nosso Senhor destruístes a morte, herança do antigo pecado, transmitida a todo o género humano, fazei que, renovados à imagem do vosso Filho, assim como pela nossa natureza levamos a imagem do homem terrestre, levemos também, pela vossa graça, a imagem do homem celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Escutemos a liturgia da palavra. As pessoas que estão lá na frente da igreja, o banco aqui da frente está desocupado, podem ocupar. Tem as mochilas e sacolas, mas estas não pode. Podemos ir para o coro também, tem espaço lá no coro. E também evitamos o aglomeramento lá atrás, então podemos também dirigir pelo coro aqui pela escada, por dentro da igreja. Tem a faixa ali, mas passa por baixo, ninguém vê. Então, lá no coro ainda tem espaço. Leitura do livro de Isaías. Vede como vai prosperar o meu servo. Subirá, elevar-se-á, será exaltado. Assim como, à sua vista, muitos se encheram de espanto, tão desfigurado estava o seu rosto que tinha perdido toda a aparência de um ser humano. Assim se hão de encher de assombro muitas nações, e diante dele os reis ficarão calados, porque hão de ver o que nunca lhes tinham contado e observar o que nunca tinham ouvido. Quem acreditou no que ouvimos dizer? A quem se revelou o braço do Senhor? O meu servo cresceu diante do Senhor como um rebento, como uma raiz numa terra árida, sem distinção nem beleza para atrair o nosso olhar, nem aspecto agradável que possa cativar-nos. Desprezado e repelido pelos homens, homens de dores, acostumado ao sofrimento, era como aquele de quem se desvia o rosto, pessoa desprezível e sem valor para nós. Ele suportou as nossas enfermidades e tomou para si as nossas dores. Mas nós víamos nele um homem castigado, ferido por Deus e humilhado. Ele foi trespassado por causa das nossas culpas e esmagado por causa das nossas iniquidades.
caiu sobre ele o castigo que nos salva. Pelas suas chagas fomos curados. Todos nós, como ovelhas, andávamos errantes, cada qual seguia o seu caminho. E o Senhor fez cair sobre ele as faltas de todos nós. Maltratado, humilhou-se voluntariamente e não abriu a boca. Como cordeiro levado ao matadouro, como ovelha muda ante aqueles que a tosquiam, ele não abriu a boca. Foi eliminado por sentença iníqua, mas quem se preocupa com a sua sorte? Foi arrancado da terra dos vivos e ferido de morte pelos pecados do seu povo. Foi-lhe dada sepultura entre os ímpios e um túmulo no meio dos malfeitores, embora não tivesse cometido injustiça, nem se tivesse encontrado mentira na sua boca. Aprouve ao Senhor esmagar o seu servo pelo sofrimento. Mas se oferecer a sua vida como sacrifício da expiação, terá uma descendência duradoura, viverá longos dias e a obra do Senhor prosperará em suas mãos. Terminados os sofrimentos, verá a luz e ficará saciado na sua sabedoria. O justo, meu servo, justificará muitos e tomará sobre si as suas iniquidades. Por isso, eu lhe darei as multidões como prémio e terá parte nos despojos no meio dos poderosos, porque ele próprio entregou a sua vida à morte e foi contado entre os malfeitores. Tomou sobre si as culpas das multidões e intercedeu pelos pecadores. Palavra do Senhor. Vossas mãos entrego meu espírito. Vossas mãos entrego meu espírito. Em vós, Senhor, me refugio, jamais serei confundido. Pela vossa justiça, salvai-me. Nas vossas mãos entrego o meu espírito. Senhor Deus fiel, salvai-me. Fui escarnecido pelos meus inimigos. Todos evitam passar por mim.
esqueceram-me como se fosse um morto. E tornei-me como objeto abandonado. Confio em vós, Senhor. Vós sois o meu Deus. Nas vossas mãos está o meu destino. Livrai-me de quantos me perseguem. Fazei brilhar vossa face sobre mim, vinde salvar-me pela vossa bondade, tende coragem e animai-vos, vós todos que esperais no Senhor. Ah, as vossas mãos entrego meu espírito. Leitura da Epístola aos Hebreus. Irmãos, tendo nós um sumo sacerdote que penetrou os céus, Jesus, Filho de Deus, permaneçamos firmes na profissão da nossa fé. Na verdade, nós não temos um sumo sacerdote incapaz de se compadecer das nossas fraquezas. Pelo contrário, Ele mesmo foi provado em tudo, à nossa semelhança, exceto no pecado. Vamos, portanto, cheios de confiança ao trono da graça, a fim de alcançarmos misericórdia e obtermos a graça de um auxílio oportuno. Nos dias da sua vida mortal, ele dirigiu preces e súplicas com grandes clamores e lágrimas, àquele que podia livrar da morte, e foi atendido por causa da sua piedade. Apesar de ser filho, aprendeu obediência no sofrimento, e tendo atingido a sua plenitude, tornou-se para todos os que lhe obedecem causa de salvação eterna. Palavra do Senhor. Amém.
Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Naquele tempo, Jesus saiu com os discípulos para o outro lado da torrente do Cédron. Havia lá um jardim onde ele entrou com os seus discípulos. Judas, que o ia entregar, conhecia também o local, porque Jesus se reunira lá muitas vezes com os discípulos. Tomando consigo uma companhia de soldados e alguns guardas, enviados pelos príncipes dos sacerdotes e pelos fariseus, Judas chegou ali com archotes, lanternas e armas. Sabendo Jesus tudo o que lhe ia acontecer, adiantou-se e perguntou-lhes: A quem buscais? Eles responderam-lhe: A Jesus o Nazareno. Jesus disse-lhes: Sou eu. Judas, que o ia entregar, também estava com eles. Quando Jesus lhes disse: Sou eu, recuaram e caíram por terra. Jesus perguntou-lhe novamente: A quem buscais? Eles responderam: A Jesus, o Nazareno. Disse-lhes Jesus: Já vos disse que sou eu. Por isso, se é a mim que buscais, deixai que estes se retirem. Assim se cumpriram as palavras que ele tinha dito: Daqueles que me deste, não perdi nenhum. Então, Simão Pedro, que tinha uma espada, desembinhou-a e feriu um servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha direita. O servo chamava-se Malco, mas Jesus disse a Pedro: Mete a tua espada na bainha. Não hei de beber o cálice que meu pai me deu? Então, a companhia de soldados, o oficial e os guardas dos judeus apoderaram-se de Jesus e manietaram-no. Levaram-no primeiro a Anás, por ser sogro de Caifás, que era o sumo sacerdote nesse ano. Caifás é que tinha dado o seguinte conselho aos judeus: Convém que morra um só homem pelo povo. Entretanto, Simão Pedro seguia Jesus com outro discípulo. Esse discípulo era conhecido do sumo sacerdote e entrou com Jesus no pátio do sumo sacerdote, enquanto Pedro ficava à porta do lado de fora. Então, o outro discípulo, conhecido do sumo sacerdote, falou à porteira e levou Pedro para dentro. A porteira disse a Pedro: Tu não és dos discípulos desse homem. Ele respondeu: Não sou. Estavam ali presentes os servos e os guardas, que, por causa do frio, tinham acendido um braseiro e se aqueciam. Pedro também se encontrava com eles a aquecer-se. Entretanto, o sumo sacerdote interrogou Jesus acerca dos seus discípulos e da sua doutrina. Jesus respondeu-lhe: Falei abertamente ao mundo. Sempre ensinei na sinagoga e no templo, onde todos os judeus se reúnem, e não disse nada em segredo. Por que me interrogas? Pergunta aos que me ouviram o que lhes disse. Eles bem sabem aquilo de que lhes falei. A estas palavras, um dos guardas que estava ali presente deu uma bufetada a Jesus e disse-lhe: É assim que respondes ao sumo sacerdote? Jesus respondeu-lhe: Se falei mal, mostra-me em quê? Mas se falei bem, por que me bates? Então, Anás mandou Jesus manietado ao sumo sacerdote Caifás. Simão Pedro continuava ali a aquecer-se. Disseram-lhe então: Tu não és também um dos seus discípulos? Ele negou, dizendo: Não sou. Replicou um dos servos do sumo sacerdote, parente daquela a quem Pedro cortara a orelha: Então eu não te vi com ele no jardim? Pedro negou novamente e logo um galo cantou. Depois levaram Jesus da residência de Caifás ao pretório. Era de manhã cedo.
Eles não entraram no pretório para não se contaminarem e assim poderem comer a Páscoa. Pilatos veio cá fora ter com eles e perguntou-lhes: Que acusação trazeis contra este homem? Eles responderam-lhe: Se não fosse malfeitor, não te o entregávamos. Disse-lhe Pilatos: Tomai-o vós próprios e julgai-o segundo a vossa lei. Os judeus responderam: Não nos é permitido dar a morte a ninguém. Assim se cumpriam as palavras que Jesus tinha dito, ao indicar de que morte ia morrer. Entretanto, Pilatos entrou novamente no pretório, chamou Jesus e perguntou-lhe: Tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu-lhe: É por ti que o dizes? Ou foram outros que tu disseram de mim? Disse-lhe Pilatos: Porventura sou eu judeu. O teu povo e os sumos sacerdotes é que te entregaram a mim. Que fizeste? Jesus respondeu: O meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Disse-lhe Pilatos: Então tu és rei? Jesus respondeu-lhe: É como dizes, sou rei. Para isso nasci e vim ao mundo, a fim de dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade, escuta a minha voz. Disse-lhe Pilatos: Que é a verdade? Dito isto, saiu novamente para fora e declarou aos judeus: Não encontro neste homem culpa nenhuma, mas vós estáis habituados a que vos solte alguém pela Páscoa. Creis que vos solte o rei dos judeus? Eles gritaram de novo: Esse não, antes Barrabás. Barrabás era um salteador. Então Pilatos mandou que o levassem, que levassem Jesus e o açoitassem. Os soldados teceram uma coroa de espinhos, colocaram-lhe-a na cabeça e envolveram Jesus num manto de púrpura. Depois aproximavam-se dele e diziam: Salve, rei dos judeus! E davam-lhe bufetadas. Pilatos saiu novamente para fora e disse: Eu vou-lo trago aqui fora, para saberdes que não encontro nele culpa nenhuma. Jesus saiu, trazendo a coroa de espinhos e o manto de púrpura. Pilatos disse-lhes: Eis o homem. Quando viram Jesus, os príncipes dos sacerdotes e os guardas gritaram: Crucifica-o, crucifica-o. Disse-lhes Pilatos: Tomai-o vós mesmos e crucificai-o, que eu não encontro nele culpa alguma. Responderam-lhe os judeus: Nós temos uma lei, e segundo a vossa lei, deve morrer, porque se fez homem de Deus. Quando Pilatos ouviu estas palavras, ficou assustado. Voltou a entrar no pretório e perguntou a Jesus: De onde és tu? Mas Jesus não lhe deu resposta. Disse-lhe então Pilatos: Não me falas, não sabes que eu tenho poder para te soltar e para te crucificar? Jesus respondeu-lhe: Nenhum poder terias sobre mim se não te fosse dado do alto. Por isso, quem me entregou a ti tem maior pecado. A partir de então, Pilatos procurava libertar Jesus, mas os judeus gritavam: Se o libertares, não és amigo de César. Todo aquele que se faz rei é contra César. Ao ouvir estas palavras, Pilatos trouxe Jesus para fora e sentou-se no tribunal, no lugar chamado Lagedo, em hebraico, Gabata. Era a preparação da Páscoa. Por volta do meio-dia, disse então aos judeus: Eis o vosso rei. Mas eles gritavam: À morte, à morte, crucifica-o. Disse-lhes Pilatos: Hei de crucificar o vosso rei. Replicaram-lhe os príncipes dos sacerdotes.
não temos outro rei senão César. Entregou-lhes então Jesus para ser crucificado, e eles apoderaram-se de Jesus. Levando a cruz, Jesus saiu para o chamado lugar do Calvário, que em hebraico se diz Gólgota. Ali o crucificaram, e com ele mais dois, um de cada lado e Jesus no meio. Pilatos escreveu ainda um letreiro e colocou-o no alto da cruz. Nele estava escrito: Jesus, o Nazareno, Rei dos Judeus. Muitos judeus leram esse letreiro, porque o lugar onde Jesus tinha sido crucificado era perto da cidade. Estava escrito em hebraico, grego e latim. Diziam então a Pilatos os príncipes dos sacerdotes dos judeus: Não escrevas Rei dos Judeus. Mas ele afirmou: Eu sou o Rei dos Judeus. Pilatos retorquiu: O que eu escrevi está escrito. Quando crucificaram Jesus, os soldados tomaram as suas vestes, das quais fizeram quatro lotes, um para cada soldado, e ficaram também com a túnica. A túnica não tinha costura, era tecida de alto a baixo, como um todo. Disseram uns aos outros: Não as rasguemos, mas lancemos sortes, para ver de quem será. Assim se cumpria a escritura: Repartiram entre si as minhas vestes e deitaram sortes sobre a minha túnica. Foi o que fizeram os soldados. Estavam junto à cruz de Jesus sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleófas, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe e o discípulo predileto, Jesus disse à sua mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu em sua casa. Depois, sabendo que tudo estava consumado e para que se cumprisse a escritura, Jesus disse: Tenho sede. Estava ali um vaso cheio de vinagre. Prenderam a uma vara uma esponja embebida em vinagre e levaram-lhe à boca. Quando Jesus tomou o vinagre, exclamou: Tudo está consumado. E, inclinando a cabeça, expirou. Por ser a preparação, e para que os corpos não ficassem na cruz durante o sábado, era um grande dia aquele sábado. Os judeus pediram a Pilatos que se lhes quebrassem as pernas e fossem retirados. Os soldados vieram e quebraram as pernas ao primeiro e depois ao outro que tinha sido crucificado com ele. Ao chegarem a Jesus, vendo-o já morto, não lhes quebraram as pernas, mas um dos soldados trespassou-lhe o lado com uma lança, e logo saiu sangue e água. Aquele que viu é que dá testemunho, e o seu testemunho é verdadeiro. Ele sabe que diz a verdade, para que também vós acrediteis. Assim aconteceu para se cumprir a escritura que diz: Nenhum osso lhe será quebrado. Diz ainda outra passagem da escritura: Hão de olhar para aquele que trespassaram. Depois disto, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, embora oculto por medo dos judeus, pediu licença a Pilatos para levar o corpo de Jesus. Pilatos permitiu-lhe. José veio então tirar o corpo de Jesus. Veio também Nicodemos, aquele que antes tinha ido de noite ao encontro de Jesus. Trazia uma mistura de quase 100 libras de mirra e aloés. Tomaram o corpo de Jesus, envolveram-no em ligaduras, juntamente com os perfumes, como é costume sepultar entre os judeus. No local em que Jesus tinha sido crucificado, havia ali um jardim, e no meio do jardim um sepulcro novo, no qual ainda ninguém fora sepultado. Foi aí que, por causa da preparação dos judeus, porque o sepulcro ficava perto, depositaram Jesus.
Palavra da salvação. Amados irmãos e irmãs, abracemos a cruz. O anúncio é de boa nova, mas pode acontecer que, ao abraçarmos a cruz, podemos escutar gritos de crucifica-o, ameaças. Entre controvérsias e moralismos, moralismos legalistas, e entre gente que fecha os olhos para a realidade e que se anuncia a boa nova. Jesus fez curas, milagres, no meio das discussões e controvérsias moralistas, legalistas, clericais, que suscitava sempre que fazia o bem. Jesus não escandalizou por dar a vista aos cegos, no meio de gente que fechava os olhos para não ver, ou olhava para o lado, ou nem queria olhar. Nem se escandalizou pelo fato de sua proclamação: hoje se cumpriu esta profecia, ter provocado escândalo na sinagoga. Não nos escandalizemos, porque o anúncio do Evangelho não recebe a sua eficácia nas nossas palavras eloquentes, mas na força da cruz. A perseguição é o anúncio da boa nova. A perseguição e o anúncio da boa nova estão ligados, estão intimamente ligados. A cruz está presente na primeira perturbação de Maria ao ouvir o anúncio do anjo. Uma espada de dor transpassará o seu coração, a sua alma. Está presente nas insônias de José, sentindo-se obrigado a abandonar a sua esposa prometida. Está presente na perseguição de Herodes e nos contratempos sofridos pela família de Nazaré, iguais a tantas famílias que têm de exilar-se da sua pátria, deixando os seus. No coração humano se instauram trigo e joio. Numa luta espiritual, o mesmo povo que aclama rei, hoje, no domingo de Ramos, hoje grita: crucifica-o, morte. Queridos, a cruz não é um palpite, a cruz não é uma coisa fora da realidade do cristão. A cruz, como na vida do Senhor, é uma realidade dura na vida de todos nós. Pela doença, pela violência, pela falta de recursos, enfim, são tantas realidades. Esta realidade abre-nos ao mistério da cruz, que é experimentada, vivida no cotidiano da nossa vida. O que celebramos hoje não é uma piedade. O que celebramos hoje é o amor misericordioso de um Deus que olha com amor para os seus filhos, para a humanidade.
que nos ensina a compreender este amor sem limites de Deus para com todos nós. Na cruz encontra-se a condição humana, os limites, as nossas fragilidades. Na cruz também encontra-se o escândalo. Mas também na cruz pode encontrar o desprezo. Mas é tudo isto que o cristão pode sofrer, porque abraça a cruz de Cristo como Cristo abraçou a cruz. Por isso, queridos irmãos e irmãs, como cristãos, que hoje adoramos a cruz, somos convidados a fazer o anúncio jubiloso da paixão, morte e ressurreição de Jesus. O anúncio jubiloso e a dor da perseguição andam juntos com a proclamação do Evangelho e está ligada à palavra de Deus que gera luz, clareza, ilumina os corações dispostos a abraçar a cruz. Pode provocar confusão, rejeição, para aqueles que não estão dispostos a abraçar a cruz. O Senhor dá-nos sempre o que lhe é pedido. Repito, o Senhor dá sempre o que lhe é pedido. Mas falo ao modo divino. Este modo envolve a cruz. Não por masoquismo, mas por amor. Amor misericordioso para com todos os seus filhos. Oremos, irmãos caríssimos, pela Santa Igreja de Deus, para que o Senhor lhe dê a paz, a confirme na unidade e a proteja em toda a terra. E a todos nós, conceda uma vida calma e tranquila, para a glória de Deus, Pai Todo-Poderoso. Deus eterno e omnipotente, que em Jesus Cristo revelastes a vossa glória a todos os povos da terra, protegei a obra da vossa misericórdia, para que a Igreja, dispersa por todo o mundo, persevere firme na fé, para dar testemunho do vosso nome.
Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco, para que Deus nosso Senhor, que o elevou ao Episcopado, o conserve e defenda na sua Igreja, para governar o povo santo de Deus. Deus eterno e omnipotente, que tudo governais com sabedoria, atendei favoravelmente as nossas súplicas e, por vossa bondade, protegei o pastor que escolhestes para a vossa Igreja, a fim de que o povo cristão, governado por vós, sob a direção do Sumo Pontífice, progrida sempre na fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos pelo nosso Bispo José Cordeiro e por todos os bispos, presbíteros e diáconos, pelos que exercem na Igreja algum ministério e por todo o povo de Deus. Deus eterno e omnipotente, cujo Espírito santifica e governa todo o corpo da Igreja, ouvi as súplicas que vos dirigimos por todos os membros da comunidade cristã e fazei que, ajudados pela vossa graça, todos vos sirvam com fidelidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos pelos catecúmenos, para que Deus nosso Senhor os ilumine interiormente e lhes abra as portas da sua misericórdia, de modo que, recebendo o perdão de todos os seus pecados, pela água regeneradora do batismo, sejam incorporados em Jesus Cristo, nosso Senhor. Deus eterno e omnipotente, que dais continuamente novos filhos à vossa Igreja, aumentai a fé e a sabedoria dos catecúmenos, de modo que, renascendo na fonte batismal, sejam contados entre os vossos filhos de adoção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos por todos os nossos irmãos que creem em Cristo, para que Deus nosso Senhor lhes dê a graça de viverem a verdade segundo as suas obras e os reúna e guarde na unidade da sua Igreja. Deus eterno e omnipotente, que reunis os vossos filhos dispersos e os conservais na unidade,
Olhai propício para todo o povo de Cristo, para que vivam unidos pela integridade da fé e pelo vínculo da caridade, todos aqueles que foram consagrados pelo mesmo batismo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos pelo povo judeu, para que Deus nosso Senhor, que falou aos seus pais pelos antigos profetas, o faça progredir no amor do seu nome e na fidelidade à sua aliança. Deus eterno e omnipotente, que confiastes as vossas promessas a Abraão e à sua descendência, atendei com bondade as preces da vossa Igreja, para que o povo da primeira aliança alcance a plenitude da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos pelos que não creem em Cristo, para que, iluminados pelo Espírito Santo, possam também eles encontrar o caminho da salvação. Deus eterno e omnipotente, concedei aos que não creem em Cristo que vivam de coração sincero na vossa presença, a fim de encontrarem a verdade, e a nós, vossos filhos, concedei também a graça de entrar profundamente no mistério de Cristo e de o viver fielmente na união da fraterna caridade, para darmos ao mundo o testemunho perfeito do vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos pelos que não creem em Deus, para que, pela retidão e sinceridade da sua vida, cheguem ao conhecimento do verdadeiro Deus. Deus eterno e omnipotente, que criastes os homens para que vos procurem, de modo que só em vós descanse o seu coração, concedei-lhes que no meio das suas dificuldades, compreendendo os sinais do vosso amor e o testemunho dos crentes, todos se alegrem de vos reconhecer como único Deus verdadeiro e Pai de todos os homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos pelos governantes de todas as nações, para que Deus, nosso Senhor, dirija a sua mente e o seu coração, segundo a sua vontade, para buscarem sempre a verdadeira paz e a liberdade de todos os povos.
Deus eterno e omnipotente, em cujas mãos estão os corações dos homens e os direitos dos povos, assisti os nossos governantes para que, com o vosso auxílio, se fortaleça em toda a terra a prosperidade das nações, a segurança da paz e a liberdade religiosa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos, irmãos, a Deus Pai Todo-Poderoso, para que livre o mundo de todos os erros, afaste as doenças e a fome em toda a terra, abra as portas das prisões e liberte os oprimidos, proteja os que viajam e reconduza ao seu lar os imigrantes e os desterrados. Dê saúde aos enfermos e a salvação aos moribundos. Deus eterno e omnipotente, consolação dos tristes e fortaleza dos que sofrem, ouvi as súplicas dos que vos invocam nas tribulações, para que todos tenham a alegria de encontrar em suas dificuldades o auxílio da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nesta nossa celebração, vamos, neste momento, fazer a adoração da cruz. Eis o madeiro na cruz, na qual esteve suspenso o Salvador do mundo. Eis o madeiro da cruz, no qual esteve suspenso o Salvador do mundo.
sois o madeiro da cruz, no qual esteve suspenso o Salvador do mundo. O momento que acabamos de viver, a adoração da cruz, que convidamos também cada um nas vossas casas, que nos acompanhais pela rádio Onda Livre, possais também beijar a vossa própria cruz como sinal de adoração. Eis que neste momento colocamos a toalha sobre o altar para que com o corporal e o diácono trazendo o Santíssimo para que possamos distribuir a comunhão. Contemplarmos e adorarmos a cruz, brota do nosso coração louvor a Deus, de agradecermos o seu amor por nós, que é tão grande. E fiéis aos seus ensinamentos, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Que esta comunhão que vai ser servida a todos os fiéis aqui na Igreja de Santa Maria, que chegue aos vossos lares, que esta Sexta-feira Santa seja uma ótima sexta-feira, com muita fé, muita esperança, e que todos juntos possamos viver uma Páscoa mais tranquila, uma Páscoa em família, nem que seja à distância, face à situação que nos encontramos. Uma saudação muito especial a todos os nossos imigrantes e a si que nos acompanha em direto da Igreja Santa Maria em Macedo Cavaleiros.
Deus eterno e omnipotente, que nos renovastes pela gloriosa morte e ressurreição de Cristo, confirmai em nós a obra da vossa misericórdia, a fim de que pela comunhão neste mistério vos consagremos toda a nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Rezemos a novena da Divina Misericórdia. Neste momento, vamos rezar a novena da Divina Misericórdia. Uma pequena introdução antes de iniciarmos. Disse Jesus à irmã Faustina: desejo que durante estes 9 dias conduzam as almas à fonte da minha misericórdia, a fim de que recebam força, alívio e todas as graças de que necessitam nas dificuldades da vida, e especialmente na hora da morte. Cada dia conduzirá ao meu coração um grupo diferente de almas, e as mergulharás neste oceano da minha misericórdia. Eu conduzirei todas essas almas à casa do meu Pai. Procederás assim nesta vida e na futura. Por minha parte, nada negarei àquelas almas que tu conduzirás à fonte da misericórdia. Cada dia pedirá ao meu Pai, pela minha amarga paixão, graças para essas almas. No primeiro dia, traze-me a humanidade inteira, especialmente todos os pecadores, e mergulha-os no oceano da minha misericórdia. Com isso, vais consolar-me na amarga tristeza em que me afunda a perda das almas. Misericordiosíssimo Jesus, de quem é próprio ter compaixão de nós e nos perdoar, não olheis os nossos pecados, mas a confiança que depositamos em vossa infinita bondade. Acolhei-nos na mansão do vosso compassivo coração e nunca nos deixeis sair dele. Nós vo-lo pedimos pelo amor que vos une ao Pai e ao Espírito Santo. Rezemos juntos a oração. Eterno Pai, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo,
nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Rezemos juntos. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso deletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados de todo o mundo, pela sua dolorosa paixão. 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 Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso deletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados de todo o mundo. Pela sua dolorosa paixão. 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 Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso deletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados, dos pecados de todo o mundo, pela sua dolorosa paixão. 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 Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso excelentíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados de todo o mundo. Pela sua dolorosa paixão. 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 Meu Filho,
Nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados de todo o mundo, pela sua dolorosa paixão, pela sua dolorosa paixão, misericórdia de nós de todo mundo. Pela sua dolorosa paixão, misericórdia de nós de todo mundo. Pela sua dolorosa paixão, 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 pela sua dolorosa paixão. Juntos, Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós, de todo mundo. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós, de todo mundo. Deus Santo, Deus Forte. Ó sangue e água que brotastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, pecadores, louvores à divina misericórdia. O amor de Deus é a flor, a misericórdia é o fruto. Que a alma que desconfia leia esses louvores da misericórdia divina e torne-se confiante. Misericórdia divina que brota do seio do Pai. Misericórdia divina, atributo máximo de Deus. Misericórdia divina, mistério inefável. Misericórdia divina, fonte que brota do mistério da Santíssima Trindade. Misericórdia divina que nenhuma mente, nem humana, nem angélica pôde prescrutar. Misericórdia divina da qual provém toda a vida e felicidade. Misericórdia divina mais sublime do que os céus. Misericórdia divina, fonte de milagres e prodígios. Misericórdia divina que envolve o universo todo. Misericórdia divina que desce ao mundo na pessoa do Verbo encarnado. Misericórdia divina que brota da chaga aberta do coração de Jesus. Misericórdia divina encerrada no coração de Jesus para nós pecadores. Misericórdia divina imprescrutável na instituição da Eucaristia. Misericórdia divina na instituição da Santa Igreja. Misericórdia divina no sacramento do Santo Batismo. Misericórdia divina na nossa justificação por Jesus Cristo. Misericórdia divina que nos acompanha por toda a vida. Misericórdia divina que nos envolve de modo particular na hora da morte. Misericórdia divina que nos concede a vida imortal. Misericórdia divina que nos acompanha em todos os momentos da vida. Misericórdia divina que nos defende do fogo do inferno. Misericórdia divina na conversão dos pecadores endurecidos. Misericórdia divina em levo para os anjos, inefável para os santos. Misericórdia divina insondável em todos os momentos os mistérios divinos. Misericórdia divina que nos eleva de toda a miséria. Misericórdia divina, fonte de nossa felicidade e alegria. Misericórdia divina que do nada nos chama para a existência. Misericórdia divina que abrange todas as obras de suas mãos. Misericórdia divina que coroa tudo que existe e que existirá. Misericórdia divina na qual todos somos imersos. Misericórdia divina, doce consolo para os corações atormentados. Misericórdia divina, única esperança para os desesperados. Misericórdia divina, repouso dos corações, paz em meio ao terror. Misericórdia divina, delícia e êxtase dos santos. Misericórdia divina que desperta a confiança onde não há esperança. Juntos. Ó Deus eterno, em quem a misericórdia
aproveitando a oportunidade também de nos comunicar com as nossas comunidades da nossa unidade pastoral da Divina Misericórdia. Amanhã, a Vigília Pascal será celebrada às 8 horas da noite aqui na Igreja de Santa Maria. Então, os bancos, especialmente essa parte de baixo, uma grande parte deles estará reservada para as comunidades. Foi convidada as comunidades, especialmente as lideranças, as pessoas que estão à frente das nossas comunidades, para juntos amanhã celebrarmos a Vigília Pascal. Pode, as pessoas que quiserem podem participar. Podemos usar o coro, a parte de baixo que não estará reservada para as comunidades. Então a parte da frente estará reservada, estará com os papelitos e tudo mais, para as comunidades que também recebem amanhã o Círio Pascal, símbolo do Cristo ressuscitado, que também se leva para as nossas comunidades. Aqui na Igreja Mãe se faz uma celebração única, e os círios todos são acesos, são abençoados. O círio maior fica na sede, na Igreja Mãe, e os outros para as suas determinadas comunidades. Então pedimos que as comunidades que puderem se fazer presente amanhã, de uma maneira também, né, com máscaras, com gel nas mãos, com todo o cuidado, para podermos também celebrar com segurança e com fé. Então, amanhã, às 8 horas da noite, nós nos encontraremos aqui na Igreja de Santa Maria para a solene Vigília Pascal. Derramai, Senhor, a vossa bênção sobre este povo que celebrou a morte do vosso Filho na esperança da sua ressurreição. Concedei-lhe o perdão e o conforto, aumentai a sua fé e confirmai-o na esperança da salvação eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Todos nós vamos retirando em silêncio. Termina assim a celebração da Paixão e também a adoração da Cruz nesta Sexta-feira Santa, 2 de Abril. Marcamos encontro às 19h, na novena, na antena da Onda Livre. E amanhã, tal como o Padre Roberto disse, marcamos também encontro em direto no Facebook e na Rádio Onda Livre, aqui em Macedo Cavaleiros, na Igreja Santa Maria. Em nome de toda a equipa da rádio, desejamos a si a continuação de uma ótima Sexta-feira Santa, bom fim de semana e uma Santa Páscoa.